Companheiras e companheiros, nós, o grupo Amigos Negros de Favela e Periferia, hoje estamos na rua lutando contra a discriminação racial, pois nós sabemos que nós, os favelados, somos quem mais sofremos com essa discriminação racial, pois na maioria negra nas favelas temos nossos barracos invadidos pela PM e não temos direito de reclamar. E nós também sabemos que eles vivem dizendo que aqui no Brasil não existe discriminação racial. Mas é só termos no ônibus, na Blitz, para vermos quem é que são os que são revistados pela polícia. Sempre somos nós, os negros. Eles dizem que todos os negros são ladrões, até que prove o contrário. Mas nós sabemos que os grandes ladrões nesse país não são os negros. Pois nós, negros, não estamos no poder. E os poderosos estão nos roubando até hoje aqui. Reduzimos o salário do trabalhador à miséria que hoje se encontra. Não fomos nós os negros que entregamos o Brasil às multinacionais. Não fomos nós os negros que fizemos o acordo com o FMI e que, em consequência disso, nós, mulheres negras, hoje somos obrigadas a ser esterilizadas nas benfãs e separinques da vida. Por isso, companheiros e companheiras, nós, hoje, estamos aqui unidos para darmos um basta a essa situação de miséria que o negro se encontra. E contamos para isso com todos os setores democráticos da nossa sociedade, pois sabemos que sozinhos não chegaremos a lugar algum. Nós chegaremos juntos numa luta que não é só do negro, é de todo cidadão que acredita que a sociedade brasileira tem que ser livre desse preconceito racial, de toda uma sociedade que acredita que a mulher, o negro e o índio têm que viver em condições de igualdade nessa sociedade que é nossa, sim. É do negro que trabalhou, que construiu, que plantou cana, que torrou café e que hoje está dentro das favelas e que hoje é maioria nos presídios e que hoje é maioria dentro dos hospícios. Por isso, vamos, companheiros, à luta contra a discriminação racial. Não vamos mais ficar dentro dos gabinetes e laboratórios discutindo quem é que falou melhor a questão. Vamos para as favelas. É lá que está a maioria negra discriminada. É lá que nós sofremos a discriminação racial na pele. Companheiros, é só isso que nós queríamos falar. Em nome dos Amigos Negros de Favela e Periferia. Muito obrigado.